Eu vou sair daqui dentro de alguns dias. Mas... mas pra quê? Como assim pra quê? Como pra quê, Gabriela? Pra tudo. Não tem 30 anos. Pra tudo. Pra sua vida, pro seu filho, pros seus... apaixonar-se, pra tudo. Não devo nada a ninguém. E não me importo com nada. Não me importo, não me importo. Não tem por que me importar com nada. Você queria dever alguma coisa? Marina, foi vê-lo ali. Ver que se condenava. Que admitia ser culpado. Bom, eu me dizia aqui dentro de mim que eu podia perdoá-lo. Dizer, olha, tudo bem, vamos esquecer tudo. Nós temos um filho e não tem problema entre nós. Mas, por favor, não tenha ódio, não tenha ódio. É que eu pensava que ele tinha sido enganado, que uma hiena como Eloy Gonçalves... que Eloy Gonçalves havia colocado ele contra mim. Que essa droga que apareceu no apartamento não era obra de Tito Clemente, mas dele. Mas não. Não, Marina. Não foi assim. Foi vê-lo se destruir, vê-lo se afundar e ter que admitir. Admitir tudo. Admitir que eu tive um filho com um homem desprezível, com um covarde, entende? Aham. Ah, é? Mas então, por que você está chorando, hein? Olha, daqui a alguns meses, isso não vai passar de uma lembrança. Porque eu o amava. Porque não vou amá-lo mais como eu o amei. Porque este corpo o deseja, entende? Deve ser porque eu nasci para escrava, sabe? Porque me atrai. Porque o ama, menina. Por quê? Algum dia saberá. Aquele covarde? Uhum. Essa é a sua luta, Gabriela. Essa é a sua luta. Você sabe por quê? Porque essa é a sua verdade. Sai daqui, mamãe. Não, não saio. Eu quero que você saiba que eu tomei uns comprimidos e que tentei me suicidar. Porque me vi no escuro, porque me vi no fim e porque não queria humilhar você mais. Porque minha vida, toda a minha vida, absolutamente toda, meus negócios, os bares, os homens, tudo foi por você, Elsa. Para que você não fosse o que eu fui. E olha, me acusa de tudo o que você quiser. Pelo meu comportamento, pelo que está escrito em qualquer livro contra mim. Pelo meu corpo, por tudo. Não me importa que você me acuse. Muitas pessoas já fizeram isso, mais de uma. Mas olha, olhe-se bem. Olhe a sua cara e olhe as suas mãos. Você não estaria aí se não fosse por tudo o que eu fiz por você. Você certamente estaria no mesmo lugar onde eu estive. Estaria num bar. Limpando mesas, ouvindo histórias, deixando-te tocar. Não! Sim, não, sim, claro que não. Sim! Claro que sim! Exatamente como eu fiz por você! Estaria lá ouvindo histórias, uma atrás da outra e caindo bem baixo, entendeu? Caindo em armadilhas e esperando esquecer essa vida como eu. Você estaria ali. Por que, Joaquim, mamãe? Por quê? Porque é como você disse antes. Foi ele quem pagou, foi ele quem amou. Era ele a pessoa que vinha e me dava amor. Não era eu dessa vez. Dessa vez não era eu, era ele. Quando te beijou pela primeira vez, ainda saía comigo? É isso que você quer saber? Pra que você quer saber? Me diga! Não! Não aguento mais! Não quero te dizer mais nada! Eu não aguento mais! Eu também não quero chamar você pelo seu nome! Não quero ouvir essa palavra! Por isso, mamãe, por isso, vai embora! Fora daqui!
minha vida. Sai! Sai, mamãe! Sai! Soube fazer as coisas bem. Até quando fingiu que ligava do exterior. Imagino que era a gravação de sua voz. Lembro até da conversa. Umas poucas palavras e nada mais. Mas por que você não... A denunciei? Uhum. Primeiro porque... Porque surgiu a curiosidade. Queria saber até onde era capaz de chegar. E depois porque... Porque entendi que esse ser humano tão maravilhoso não era o que estava escrito naquele sumário de culpa. Pensei que o tempo ia fazer cair essa máscara. Pensei que a Beatriz Ferreira ia desaparecer. Cheguei a sonhar que ela ia me dizer algum dia: sou Gabriela. Quis lhe dar tanto. Quis rodeá-la de tantas coisas. Minha confiança, nosso filho. E tudo isso para que me... Eu não sei se essa é a palavra. Para que me perdoasse. Tito, você se acusou? De tudo. De tudo. É verdade. É verdade, é minha responsabilidade. Foi minha imaturidade, foi o meu orgulho. Foi tudo que eu vivi com Leila naquele momento. Eu fui viajar meses e meses, tentando salvar o meu casamento com Leila. Quando voltei, eu a procurei imediatamente. Procurei a Gabriela. E nem sequer sabia que estava grávida. Tudo foi um desastre. Tudo mal. Até cheguei a pensar que o Diogo não era o meu filho. Que era filho de Aníbal Ortega. Ela mesma mandou dizer. Bom, eu não digo isso para me justificar, para me desculpar, não. Ela tinha todo o direito de me odiar, de me desprezar. Você sabe de todo o resto. Aí acabou o jogo. Tito. Não, não, por favor. Não quero compaixão. Olha só como são as coisas, Davi. A verdade é que você e eu nunca simpatizamos um com o outro, não é? Bom, já temos alguma coisa para conversar dentro de alguns anos. Como a vida nos aproximou. Veja só. Não só tínhamos em comum essa mulher estranha que é a mamãe, mas tínhamos em comum que amávamos a mesma mulher. Olha que estranho, não é? Falei com a mamãe. Eu disse que ia fazer uma viagem. E que... Bom, está nas suas mãos. Você tem que cuidar dela. Meu sócio Joaquim sabe de tudo, ele sabe da verdade. Por favor, que não lhe falte nada. Eu acho que pelo menos por enquanto, ela não deve saber a verdade sobre isso. Segurança, deixe o senhor entrar. Quem é? Senhorita. Boa noite. Aí estão as chaves. Quer me ouvir um momento? Não tem sentido, mamãe. Não quero ouvir mais nada.
Tem sentido, sim. Pela última vez. Tem sentido que você saiba que eu não estou envergonhada. Que o que eu sinto é dor. A dor infinita que eu sinto por saber o que você pensa de mim. E saber que te fiz muito mal. Mas eu quero que você saiba que eu não estou arrependida. Que todo esse desastre, todo esse horror, eu o fiz. E que eu voltaria a fazer. Mamãe? Sim. E que te vejo aí. Vejo você sair com sua maleta e sua honra. E me sinto culpada. Eu me sinto mal. Muito mal. Mas eu não estou arrependida, entende? Eu não estou arrependida porque... porque eu o amei. E porque eu o amo. Delegado, por favor, pode se sentar na minha cadeira. Muito obrigado, senhora. Vamos, Ana. Bem. Pode falar, delegado. Sim, é verdade. Tem toda a razão. Agora sou eu quem tenho que falar. Agora sou eu que tenho que explicar. Eu que tenho que sentar no banco dos acusados. Olha, quando a senhorita foi me ver na delegacia, me disse que podia pôr em minhas mãos Gabriela Soares. Eu a deixei falar porque pensei que pudesse acontecer alguma coisa. E bem, valia a pena ficar com essa suspeita. Eu tinha medo de que me prendesse. E eu pensei, sabia? De verdade. Mas às vezes a polícia tem que dar corda, soltar muita corda. Mas não foi isso que eu vim lhe falar, senhorita Soares. Então o que é? Pode falar, delegado. Eu vim, sinceramente, para lhe apresentar meus respeitos. Para dizer que você tinha razão. Me desculpar, não, porque, sinceramente, pensei que a senhorita era culpada. Mas está vendo? Estou aqui. Reconheço o meu erro. Reconheço que me deu uma grande lição. Você é uma grande mulher. Isso é passado, delegado. Sim, é passado. É. E o passado foi duro com você. Tudo a acusava. E você só contava com a sua palavra. Foi duro. Eu cumpri com o meu dever. E você também cumpriu com o seu dever. Mas um pequeno detalhe. O verdadeiro era o da senhorita. Não o meu. Então, senhorita Soares, para mim, o que dizer? Eu me sentiria profundamente honrado se você apertasse esta mão como... como agradecimento por aceitar
a minha amizade. Está bem, delegado. Olha, que isso não aconteça outra vez, tá? Com mais ninguém. Com mais ninguém, delegado. Bom, eu acho que... depois disso, garanto que não se repetirá. Quando eu vinha pra cá, no rádio da viatura, escutei uma notícia. O senhor Tito Clemente assinou sua confissão. Assinou? Uhum. Mas ainda tem uma coisa. Uma coisa que não se enquadra em tudo isso que o senhor Clemente disse. De qualquer maneira, o senhor Tito Clemente está terminado. Sabe, senhorita Soares? Terminado por anos. Não, Ernesto, é uma coisa que tem que ser feita. Eu estive revisando todos os exames e o que o doutor Reis disse é verdade, lamentavelmente. Eu não posso me conformar, doutora. Ernesto, você sabe o que significa para Lúcia ver a Gabriela em casa? Brólio, por favor, eu quero que você entenda o que o doutor Reis disse. Mas tem que existir uma solução. Olha, doutora, eu vejo a Lúcia neste momento, lá em casa, cheia de ilusões, como se nada estivesse acontecendo dentro dela. E eu não posso suportar. Eu não sei. Que tal uma operação? Não é possível, nem aqui, nem em lugar nenhum. Ela não suportaria. Ela sofre de insuficiência cardíaca. O coração está muito fraco. Lamentavelmente, essa é a realidade, Braulio. Mas como faço para que viva um minuto mais? Um minuto dela é tudo. Tudo, Ernesto. Saber que viveu um minuto mais, doutora. Dona Lúcia deve repousar. Nada de emoções fortes, nada de aborrecimentos. Só o mínimo, o indispensável. E se eu a levar para o interior, doutor? Quando Gabriela voltar, quando tudo isso passar, talvez isso possa ser possível. Braulio, você sabe o que a Lúcia significa para mim. Eu digo que no meio de tudo isso, saber que sua filha é inocente, bom, não é um grande consolo, mas saber que todo esse esforço que ela fez, todo esse imenso esforço, tinha um sentido. Não foi em vão. Tem que procurar tudo que seja o mais tranquilo possível. O mais calmo possível. Pois assim será. Assim terá que ser. Eu farei com que seja assim, doutor. Você está muito mal, está enrolado. Olha, está metido até o pescoço em tudo isso. E para completar, Tito Clemente disse toda a verdade. Não ficou nada. Olha, eu não tenho nada com isso. Mas como não tem nada com isso? Se Tito Clemente já disse tudo. Ah, é? E o que é que ele disse? Como que ele disse? Disse a verdade. Nada mais. A verdade. Eu não sei o que ele disse, por isso, não, eu nego tudo. Ah, você vai negar tudo. Mas está tudo claro. Bem claro. Tito Clemente disse que você era o responsável. Isso não é verdade. Mas como vai negar, Eloy? É verdade. Você sabia. Então por que falou com o Olegário? Você sabe muito bem quem é o Olegário. Você não pagou a ele para contar tudo sobre o julgamento? Isso é falso. Ah, é falso também. Perfeito.
Ah, sim. Sim, sou eu, Firmino. Olha, traga até aqui o homem. Sim, o homem da Bíblia. Ah, Eliseu, entre. E então? Fale ao Davi o que o doutor disse. É que... O que foi, mamãe? O que foi? É que, bom, eu queria ter certeza primeiro. Mas parece que sim, que vão me dar alta. Não pode ser. É verdade, mamãe. Que bom. Eles que a consideram muito melhor. Ah, que bom. É, bom, é que... É possível que eu saia logo, sabe? Eu queria que quando o Tito viesse de viagem, eu já estivesse fora daqui. E, Davi, a propósito, eu queria pedir uma coisa. Meu filho, eu queria agradar ao Tito numa coisa que ele me pediu há algum tempo. Ele me disse que queria que... Bem, que eu fosse para a casa dele. E que ficasse lá com você e que ficássemos os três juntos. Um tempo, Davi, com o Diogo e... Davi, seria tão bom porque... Porque eu quero deixar tudo muito claro, meu amor. Eu quero viver o que não vivi. Eu quero estar junto com os meus filhos, com o meu neto. Olha bem a cara. Vamos lá, rapaz. Seja um pouquinho educado. É este o homem? Deus me proteja. Deus me proteja. É ele. É ele. E o que foi que fez este senhor? Bom, ele me disse que o Dr. Rangel era pago pelo narcotráfico para defender a senhorita Soares. Ah, não. E o que mais? Ele me deu dinheiro para que eu voltasse atrás em meu depoimento. Tão simples assim, Eliseu? Ah, sim. Ele é Eloy Gonçalves. Ele é... Sim, Eloy Gonçalves. Ele trabalha para as empresas Clemente. Está bem, Eliseu. Muito obrigado. Muito obrigado. E agora pode se retirar. Eu vou em paz com a minha consciência. Sei. Em paz com a minha consciência. Em paz com a minha consciência. Cada um com seus problemas. Não é, Gonçalves? Olha, eu vou te dizer uma coisa. Sabia que eu conheci muitos indivíduos que estiveram enrolados? Mas enrolados como você? Ah, isso nunca. Eu acho que existem poucos. Imagina... Sua pequena história. É amigo de traficantes. Vai ao aeroporto para buscar narcotraficantes. Tem até uma foto de tudo isso. Olegário te reconhece. Este senhor Eliseu também te reconhece. E além de tudo isso, você se intromete num julgamento. Tenta sabotar um julgamento. O julgamento de Gabriela Soares e Aníbal Ortega. Me diga que você não está enrolado. Bem, delegado, eu... Vamos fazer uma coisa, só uma coisa. Você sabe que eu sou muito compreensivo. Eu entendo muito os seres humanos. Agora você vai para sua cela... e vai meditar bastante. Vai ver o seu futuro, vai ver como... Você poderia resolver todos esses problemas que tem na sua cabeça, esclarecê-los. E depois vamos conversar, você e eu. E vai me dizer toda a verdade. Você vai me contar tudo. Tintim por tintim. E sabe por que vai me contar? Porque é melhor para você. Para não terminar de se destruir, Eloy. Você vai me dizer tudo, Eloy Gonçalves. Porque é melhor para você.
Pode ir, Alice. Eu vou trabalhar essa tarde. E acabo de ler a declaração juramentada do Sr. Clemente. E a verdade é que temos que pôr em liberdade Gabriela Soares. Cada dia que passa na prisão é uma bofetada para a justiça. Oh, Amália! O que foi? O quê, menina? Nossa, essa música tá muito alta. Ah, você também, Amália. Você também. Senta aí, vai. Olha, Martins está por quê? Que houve? Eu depus contra o Tito. Eu tinha que fazer. Eu sei, eu sei. Eu sei. Eu depus contra Tito e... é como se tivesse deposto contra a minha vida. Martim não vai me perdoar. Ninguém vai perdoar. Ninguém perdoa, Amália. Ninguém. Olha, agora você pode mudar pra cá quando quiser. Agora sim. Agora estão sobrando quartos e mais quartos nessa casa. O que foi que aconteceu? Ah, o que aconteceu? Aconteceu. Aconteceu tudo o que tinha que acontecer. Tudo. Absolutamente tudo. Que eu sou um desastre, que ela tem razão. Que Joaquim tinha razão, ela... Olha, ela é uma mulher... Como posso dizer? Uma mulher de caráter, que dá lições, bem, que vai e dá lições. Uma mulher que sabe preparar uma armadilha, que me levou ao restaurante da armadilha. E, bem, me disse na frente de todo mundo o que eu sou, o que não sou, o que eu fui, o que era, absolutamente tudo. Calma. Bem, já aconteceu. Já aconteceu. Olha, já aconteceu e pronto. Ela foi embora, arrumou as malas e foi embora. Ela não precisa de mim, ela é uma mulher completa. O que eu quero é falar de você. Olha, eu disse a você, você é minha amiga. Você... você tem que ficar ao lado de sua filha. Você chega e vai para sua casa agora e vai ficar ao lado de sua filha. Carmen, Tito está preso. Agora sim. Agora sim, você venceu. Isso merece um brinde, Amália. Gabriela Soares se vingou. Venceu. Ele está preso. Mas você sabe de uma coisa, Amália? Eu não dou um centavo. Um centavo por Gabriela Soares nesse momento. Ela não vai estar presa... na cela rosada. Mas vai estar presa dentro de si mesma. Dentro dela. Este uma tribunal declara inocentes Gabriela Soares e Aníbal Ortega. E ordena a libertação imediata de Gabriela Soares, uma cidadã que, por erro dos mecanismos de justiça, se viu privada de sua liberdade. Eu jamais senti, como sinto hoje, tanta alegria para dizer uma coisa. Por isso quero dividir com todas vocês. Gabriela Soares está em liberdade. Que bom. Boa sorte. Isso mesmo, ela merece. Toma. Vem me ver de vez em quando. Com certeza eu virei.
Obrigada. Obrigada a todas por tudo. Isso aí. Vamos sentir saudades. Tchau. Tchau, Gabriela. Boa sorte. Tchau. Vamos, senhor Clemente. Vai ser transferido. Tudo bem. As algemas. Felicidade. Felicidade demais pra mim. Que beleza. Minha vida. Abraão. É, você conseguiu. Não, você conseguiu. Foi você quem conseguiu. Agora começa uma nova vida pra você. A partir de agora começa uma nova vida pra você, meu amor. A partir de agora. Então, eu, Anelia... Tá certo. Matilde. Bom, então tá certo, Berta. Olha. Júlia, Gabriela e Diogo com Davi. Tá bom? Tá? Sim. E os outros vêm comigo. Vamos, vamos lá. Vamos, vamos para o carro. Vem. Vamos. Vamos. Eu senti tanto a sua falta. Eu não vou me esconder mais, Martim. Minha filha significa muito para mim e eu não pretendo perdê-la. Por isso eu voltei. O que vamos fazer? E você me pergunta? Meu filho, meu outro filho, porque Helena não é minha única filha, está na cadeia e por sua culpa. Você agora vem aqui e com todo o direito do mundo me diz que sente falta dela e que não está disposta a perdê-la. E eu tenho que estar disposto a perder o meu. Isso é justo? Me diga! É justo isso? Por que fez isso, Amália? Por quê? Eu fiz. Eu tinha que fazer. Tinha que fazer o quê? Destruir o meu filho? Destruir a mim? Destruir tudo o que temos? Destruir tudo? Realmente era isso que tinha que fazer? Eu tinha que dizer a verdade. Era isso que eu tinha que fazer. Dizer a verdade mesmo acima da minha felicidade. Eu fico com a Helena. Ninguém vai me separar da minha filha. Eu vou. Você fica aqui. Fique com tudo. E esqueça que um dia nos conhecemos.
Eu já não existo. Deixei de existir. Ai, que bom. Oh, minha filha! Meu Deus! Gabriela, meu amor. Por favor, delegado, eu sou inocente. Eu preciso que o senhor acredite em mim. Ah, se você é inocente, então quem cometeu o crime? Ah, eu não sei. Deve ter sido uma pessoa muito poderosa. Acredite em mim, eu sou inocente. Eu sinto muito, mas tudo leva a crer que você é culpada. Ficará detida à disposição da justiça. Hoje de manhã, exatamente às 10h15, abriram o portão do presídio de mulheres para soltar Gabriela Soares. Foi colocada em liberdade por ordem do tribunal. Gabriela Soares deu apenas algumas declarações. Gabriela Soares. Eu não sou notícia, eu não tenho nada a dizer. Você vai visitar Tito Clemente na cadeia? Eu sou inocente, isso é o que eu quero que saibam. Isso é o que eu quero que vocês saibam, que eu sou inocente. Isso é o que eu quero que todos saibam. É verdade que vai entrar com um processo contra o senhor Clemente? Isso é passado, isso já é passado. Tem nomes que não são mencionados. Tem um nome, precisamente. Obrigada. Como vai? Quero falar com José Luiz. Com o senhor Urquiza? Sim, com o senhor Urquiza. Marcou hora? Não é necessário. Eu sou Leila Kebil. Avise que eu estou esperando. Vamos comemorar! Vamos comemorar! Eu estou muito feliz pela Gabriela. Muito feliz mesmo. E você aí? É. Vamos brincar. Vamos descer. Vamos abrir a champanhe. Peraí que eu vou abrir. Peraí. Cuidado. Tá difícil, tá difícil. Aí os copos, quem vai querer, quem vai querer? Peraí, tem mais, tem bastante. Calma. Isso vai dar sorte. Vem pra todo mundo. Pega esse copo aqui. Peraí. Estão gostando. Calma, devagar, tem mais. Foi o Braulio quem trouxe. Matilde. Agora um brinde. Matilde. Um brinde. Eu trouxe e eu mereço primeiro. Braulio, espera aí. Quando meu pai voltar, nós vamos dar uma festa lá em casa, com todos, muito maior que essa. E eu vou convidar todos vocês.